Agora eu vou mostrar minha casa de vidro lá embaixo. Beleza? Aqui eu deixei assim, casa de vidro versus cavernas. Cavernas porque eu não sei. Eu não sei se lá embaixo é caverna. É, lá embaixo eu ouvi uns sons assim de. É, como você faz? De zumbi. Ah, eu não sei se é caverna se tem. É isso. Eu não sei se tem caverna. Aí é com vocês. Se vocês puderem me ajudar onde tá a caverna, fica melhor, tá? Aí vocês podem dizer aí nos comentários onde tá. Beleza? Descer aqui pra mostrar a minha. Eita! Descer aqui pra mostrar a minha casa de vidro. Essa aqui é a minha fornalha. É um aviso. E aqui é a entrada. Vou entrar. Tá só esquisito, hein? E aqui é a saída. Bem, esse aqui é, eu vou ler pra vocês, se vocês quiserem. Esse aqui é o link no qual onde eu tinha achado receita pra fazer os negócios lá. É, pra fazer as coisas do Minecraft. Fazer grama, como fazer vidro. Ah, deixei um link aí dos ingredientes, se vocês quiserem ver. Querem saber de mais ingredientes do Minecraft? Então acesse no link abaixo. Ah, tá aqui o link. Beleza? É isso aí. Aí ali, onde está ali, são meus itens. Agora vamos direto ao tutorial. Peraí. Tutorial de como fazer roupas coloridas. Deixei as roupas separadas para vocês verem. Primeiro passo. É, escolham o que querem preferir. Segundo passo. Escolham um tipo de corante para colorir a sua roupa. Aí você escolhe aqui, tá? Aí você vai escolher um corante, dependendo de qual roupa. Terceiro passo. É, coloca a sua roupa no meio do quadrado. No meio do quadrado do craft table. Logo embaixo. Logo embaixo coloque o. Coloque o corante. E a sua roupa lavadinha está pronta para o uso. Espero que tenha ajudado a vocês. É, ajudado para fazer a roupa colorida. É isso aí. E isso aqui são os meus itens. E isso aqui são cavernas. Valeu. Se vocês conseguirem achar a caverna, avisem aí nos comentários se vocês gostaram. E aí, pessoal, continuando aqui o vídeo, dei uma parada e voltei, tá? É, lembra que eu tava mostrando a vocês o checkpoint? Aqui, ó. Checkpoint 3, aquele ali. É o segundo. Pra lá é o primeiro. E eu vou mostrar o outro checkpoint. Checkpoint 4. Aqui é onde está a bússola. Aqui. Bem, vamos ao que interessa. Vamos lá. Aqui eu deixei os espinhos de novo, praticamente, para a quadra ficar protegida por monstros, né? É, para a noite a quadra não ser invadida por eles, né? Por esses monstros idiotas, né? Agora vamos lá. Eu botei atenção aqui, mas eu vou ler para vocês, beleza? Siga neste lugar para chegar na quadra. Estou falando para vocês chegarem aqui. Como eu vou botar o jogo no modo survival,
Aí vocês vão ter que tomar cuidado com os espinhos aqui ao lado. Beleza? Deixei assim, ó. Cuidado. Se não. Ah, cuidado para não se machucar nesses espinhos, né? Cuidado para não encostar. Você pode morrer. Entendeu? Vou deixar o jogo no modo survival, tá no criativo. Aqui é a entrada. E aqui é a saída. Aqui eu botei tipo um enfeitezinho, né? Aqui onde eu tô passando é o gol. Esse aqui é. Esse aqui é vidro. Tá? Isso aqui é grama. Isso aqui é minha decoração aqui embaixo. Aqui é outro gol. E aqui é arquibancada. Coloquei tocha pra que se de noite tiver escuro, aí tá aqui iluminado. É isso. E aqui, isso aqui é a bola. Aqui ó, bola de futebol. Enfeite da quadra. Essa aí é só enfeite. Tinha botado. Fazer enfeite, né? E vou ensinar também a vocês como faz pra fazer essa quadra aqui. Beleza? A única coisa que vocês vão precisar é de vidro, né? Vocês sabem, arquibancada. É, precisa fazer arquibancada. Precisa de cobblestone. Não sei, alguma coisa assim. Aí você faz aqui. Desse jeito mesmo. Vocês podem dar o print screen aí. Tá? No vídeo. Parar. E pra fazer isso aqui, como eu mostrei a vocês, é assim, ó. Vocês vão precisar de iron block e grass block. Aí vocês vão fazer o seguinte, ó. Aí vocês vão botar a grama aqui. E. Desculpa, grama não. Aí vocês vão colocar iron block aqui. Desculpa. Aí vocês vão colocar aqui também. Aqui. Pra fazer enfeite. Aqui só põe cerca pra fazer gol. Aqui. Põe um negocinho aqui. Põe mais pra cá. Põe pra cá. E aqui também. E aqui você. Nisso tudo aqui. Só vai ter areia. Aí você tira a areia. Aí você decora isso tudo com grama. Aí é só colocar isso tudo aqui em grama. Aí você vai decorando. É necessário você botar os vidros para os monstros não te atacarem. Repito. É isso aí. Aqui atrás botei mais tochas para a noite ficar iluminada. É, então é isso aí. Valeu. Valeu. Fui.